praia. Vocês sabem como que eu tenho um sonho de detectar na praia e hoje eu estou aqui com a permissão de Deus. Vamos junto nessa aventura? E você que não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho para novas notificações. E se você quiser me seguir no Instagram, eu vou deixar meu link aqui abaixo. E vamos que vamos! Uma latinha, ó. Não é uma latinha, é um espelhinho, ó. Uma latinha com espelhinho, olha aqui, gente. Com a foto da Emanjá, que fala? Não sei, tá? Não conheço. Deve ser aquela imagem lá, ó. Filma lá. Olha lá a imagem. E aqui. Aqui, ó. Tem outro negócio brilhoso aqui, amor? Ah, um chaveiro, olha aqui. Um chaveirinho, ó. Já pensou, menino? Um chaveirinho e um espelhinho de latinha, ó. Com a imagem atrás, tá? Bora. Olha aqui, alguém perdeu o brinco, ó. Um brinco, ó. Gente, uma bijuteria. Já tá enferrujado, ó. Uma bijuteria, dá uma olhada. Um brinco enorme, valeu aí, ó. Vamos lá. Vamos continuar. Olha aqui, meus amigos. Uma borboletinha. Um brinquinho, ó. Tá bem enferrujado já, bem escuro. Faz tempo que tá aqui, ó. Porque tá bem escuro. Ó. Uma borboletinha de pedrinha. Um brinquinho. Valeu. E vamos que vamos. Achei aqui. Olha aqui, amor. Olha aqui, amor. Meu Deus do céu. Olha aqui. Um pingente. Meu Deus, será que nós achamos corrente agora? É um pingente, gente. Olha aqui. Olha aqui. Ai, valeu, valeu, valeu. Não tá enferrujado. Olha aqui, tá inteirinha. Não acredito. Parece ouro, gente. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, é ouro. Você não acredita, é ouro. Hã? Tentando ver aqui, ó, mas não dá pra ver a numeração, sabia? Ó.
Olha, gente, eu acho que é ouro. Eu vou testar e depois no final do vídeo eu vou falar pra você. Ai, parece ouro, não parece? Olha que linda! Uma pulseira. Top demais, gente. Top demais. Ufa, essa foi boa, hein? Eu não acredito. Eu não vou nem me emocionar muito, que de repente não é, e eu vou ficar... Mas que o coração tá disparado, tá? Deixa o like, gente. Por favor, deixa o like. Valeu, valeu, valeu. Gente, eu não tô conseguindo ver a data. Depois eu vou ver a data e mostrar pra vocês. Ela tá clarinha aqui, mas já tá tudo enferrujada. Aonde tá a data, ó. Vocês conseguem ver aí. Achei uma moeda! E não é uma moeda! Eu achei que era uma moeda corrente, ó. Não parece? Top demais! Continuando. Um brinco de novo. Eu não acredito. Gente, eu só acho brinco. Parece que esse aqui é prata, será? Eu não entendo muito bem, né? Mas eu acho que não, aqui atrás ele tá já tá avermelhado, sei lá que cor que é essa. É um brinco, já valeu, gente, já valeu. Valeu o like aí, gente, deixa o like. Não esquece do like, não. Beijão pra vocês e continuação aqui. Olha aqui, uma estrela. Ou era um pingente ou um brinco, né? É de aço, pelo jeito, ó. Parece, né? Não sei, porque prata não é. Prata não é assim, ó, brilhosa, né? Gente, já valeu. Ai, valeu, valeu, valeu. Ai, vamos lá, vamos lá. Gente, olha aqui. Deixa eu mostrar só o primeiro. Ó, eu não ia nem cavar, dá uma olhada, porque tá dando ferro. E aí a gente resolveu cavar por curiosidade. Olha aqui, um negocinho da Coca-Cola, não sei o que que é, ó. Nem abri ainda, né? Nem sei o que que é, olha aqui. Deve ser de lata, sei lá o que. Olha só. Olha aqui, gente. Eu falei que eu queria achar um caminhãozinho da Hot Wheels. Dá uma olhada. Não é da Hot Wheels, da Coca-Cola, ó. Mas é um caminhãozinho. Tá vendo? Que lindo que é. Eu gostei. Muito bom, já valeu, gente. Deixa seu like. Não esquece, hein? Um anelzinho, um anelzinho, que lindo!
Parece de prata, né? Branquinho, ó. Parece de prata. Que top! Ah, valeu, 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 valeu. Que coisa linda. Olha só. Fofinho. Não dá pra ver direito, tá muito na areia. Mas tá clarinho, deve ser de prata. Ele parece ser de prata, né? De aço acho que não é, porque o de aço ele brilha muito, ele não tá brilhando. Amei, valeu. Deixa seu like, tá? Não esqueça, porque valeu, valeu. É isso aí, meus amigos. Mais um vídeo pra vocês. Realizei meu sonho de detectar na praia. Gostei muito. Vocês sabem o quanto eu gosto desse hobby. E aí, se você não é inscrito no canal e gostou do vídeo, se inscreva, compartilhe com seus amigos. Deus abençoe cada um de vocês e vamos que vamos!